A minha fala aqui vai ser mais um sentido de, adiantando já o Vitor ali, eu não vou falar nada contrário do que ele, falou, minha opinião não vai ser nada contrário. Na verdade, complementar, né? Porque a Anatel ela fez, na minha opinião, com o último regulamento dela, o possível, do ponto de vista regulatório e infralegal, não dava para avançar muito mais que isso. E, do ponto de vista legislativo, eu acho que ainda tem alguns caminhos que a gente pode seguir na questão da regulação do espectro. Então, a minha fala vai mais nesse sentido. E vai no sentido também de que, no sentido de espectro como propriedade, né? Quando você fala property spectrum rights, por exemplo, e não apenas aluguel, não apenas uma concessão, não apenas algum negócio com espectro que não envolva propriedade. Porque propriedade gera segurança. Às vezes você não quer alugar a casa, você quer comprar a casa, você não quer alugar o carro, você quer comprar o carro. Até porque você não vai reformar uma casa inteira se ela for só mero aluguel, né? Você às vezes quer comprar. Então, nesse sentido de que direito de propriedade, ele ajuda pelo menos uma parcela do espectro a ter mais investimento, a ter mais segurança jurídica. Tá? E isso, o projeto de lei que está na Câmara dos Deputados, apesar de avançar na agenda, ainda não faz. Seria um passo a mais. Tá? Então, a minha fala vai ser nesse sentido. Vamos ver se eu consigo passar. Então, as perguntas que se faz se é possível flexibilizar, em termos legislativos, essa gestão do espectro. E como é que você poderia fazer isso do ponto de vista econômico, regulatório, sem trazer prejuízo para o interesse público, sem gerar concentração de espectro, ou um mercado que não seja, que não tenha um nível de concorrência razoavelmente mínimo. Né? Bom, então, aí tem alguns dados, tá, gente? Não vou perder muito tempo de vocês com isso aí, a maioria de vocês já conhece bem esses dados. Do ponto de vista tecnológico, né? Com a digitalização, você consegue usar faixas muito de frequências muito mais altas, né? Você consegue comprimir muito mais, precisa de bandas de guarda menos largas, né? Que é um dos problemas da nossa regulamentação, essas bandas de guarda muito largas. E, ao mesmo tempo, então, você consegue usar mais o espectro, mas a demanda também está crescendo. Tá? E a gente vê que existe, por exemplo, aqui... um uso não eficiente de largas faixas do espectro, né, que ficam sem uso realmente. Então, esse mercado de espectro, com base numa propriedade, seria algo, pelo menos numa parte das radiofrequências, seria algo desejável, digamos assim. Tá? É claro que isso hoje, então, teria que ser feito do ponto de vista da legislação. O problema é que o espectro no Brasil é um bem público, né, e como bem público ele tem uma série de limitações, inalienabilidade, impenhorabilidade, etc. Então, como é que você poderia flexibilizar isso aí? Quais são as novas tendências de bens públicos que a gente está vendo no mundo? Né? Primeiro, essa questão da desmaterialização. O que isso quer dizer? Não basta o poder público ser proprietário de um bem. Né? Ele tem que funcionalizar, tornar aquilo ali, transformar aquele bem num uso social mais efetivo. Né? Então, não basta ser meramente proprietário público, isso não está atendendo à função social do bem. Então, você tem que funcionalizar aquilo ali. E essas mudanças papel do Estado contemporâneo, que passou de controlador e planejador para um regulador e facilitador. Né? Então, o Estado ele se retrai um pouquinho ali e deixa o mercado trabalhar um pouco melhor. Isso vale também para a nossa questão do espectro. Tá? Mundialmente, você tem três modelos clássicos aí de digamos assim, regulação do espectro. O nosso, que é o modelo de concessão, né? É também chamado de command and control, que é você ter uma concessão, permissão, autorização para usar o espectro durante determinado tempo. Essa concessão está associada a um determinado serviço. Para você vender aquilo ali, você precisa de uma autorização prévia e só pode ser vendida a radiofrequência para uma empresa que tem autorização para prestar o mesmo serviço, etc. Você não pode fatiar a faixa, às vezes, enfim. Você tem uma série de limitações. O que a Anatel fez com esse regulamento, nos limites do que ela poderia fazer, e isso foi bom, na minha opinião, foi criar um mercado secundário. Mas o mercado secundário, ele fica também dentro dessas limitações legislativas que você tem, dessas amarras legislativas colocadas hoje pela LGT, ou seja, frequência vinculada a um serviço, você não pode fatiar, né, então fica um negócio muito amarrado, o mercado secundário também. Tá? Então, esse nosso modelo ele está começando a fazer água, e isso é no mundo inteiro, né? O Chico colocou bem também, tem vários países já caminhando nessa questão do mercado de espectro, venda de espectro, desassociada, muitas vezes, dois serviços, dos respectivos serviços. Tá? Então, isso é uma coisa salutar que tem acontecido. Ele falou da Guatemala, a gente tem casos em El Salvador, tem casos na Nova Zelândia também,
que estão avançando nisso aí. Inclusive, a União Europeia também lançou um regulamento há cerca de umas 2, 3 semanas atrás, também nesse sentido, está recomendando aos Estados-membros que caminhassem nesse sentido. Tá? Bom, então, avançando aqui, desculpa, faltou um aqui, falar do modelo de Commons. O modelo de Commons é um modelo de regulação do espectro, que é o modelo do Wi-Fi. Né? Você não tem necessariamente uma autorização para uma pessoa que vai prestar um serviço, você tem uma faixa na qual, em tese, todos são livres para, com o equipamento que é certificado e homologado pela Anatel, acessar aquela faixa do espectro. Tá? E o modelo de mercado é esse, onde o poder público, na verdade, ele deixa você negociar as faixas do espectro e, teoricamente, do ponto de vista econômico puro, pelo menos, né, isso aí vai chegar nas mãos daquele que tem mais interesse em maximizar o valor daquele bem. Tá? Eu costumo dizer que nisso aqui, geralmente, o advogado ele gosta do modelo de concessão, é uma coisa mais jurídica. Né? O engenheiro gosta do modelo de commons, porque dá mais liberdade técnica para ele, poder construir equipamentos, enfim. E o modelo de mercado é o preferido dos economistas. Né? O que eu acho que seria uma solução ideal, e o que se tem discutido muito por aí, é que o modelo deveria ser misto, ou meio híbrido. Tá? Claro que ele não vai ser um modelo de mercado puro, onde você possa negociar sem nenhum amarro o espectro, vender espectro e tal. Porque senão você poderia ter empresas, digamos assim, que pegassem o espectro para fazer, digamos assim, especulação. Né? Eu não vou usar o espectro, vou fazer uma especulação, deixar ele valorizar, porque no futuro essa faixa vai ser boa. Isso não é um uso socialmente bom. Por outro lado, a gente tem que aproximar esse nosso modelo de concessão ao modelo de mercado, né? Para ter mais efetividade. Então, digamos assim, seria um meio termo. Tá? Só que hoje a gente tem essa situação no Brasil, né? Colocada aí pela LGT. Bem público e autorização, tempo de duração e a possibilidade de transferência estão associados e presos a um serviço pré-determinado. Então, isso aí engessa demais esse possível mercado, digamos assim, ou dá para você fazer um mercado apenas secundário e muito limitado. Né? E quais são as desvantagens, então, outras desvantagens desse nosso modelo? Então, desincentivos para que as empresas maximizem o valor, porque ela tem que usar só para aquele serviço. Às vezes, aquele serviço está ficando defasado, não tem mais novas tecnologias, não é a tendência do futuro, então, isso desvaloriza, ela não investe mais naquele serviço. Você tem fortes incentivos a mecanismos de extração de renda com licitações, né, e isso é um caso também clássico. Muitos estados, em vez de maximizar o uso do espectro, eles querem simplesmente arrecadar. Então, fazem licitações direcionadas no bom sentido, com vistas a uma arrecadação maior, e não ao, digamos assim, uma funcionalidade do uso do espectro. Tá? Você muitas vezes cria, claro, atribuições artificiais e arbitrárias, que demoram décadas até serem alteradas. Né? A FCC tem um estudo lá que fala que pode levar, em média, entre 6 a 13 anos, dependendo de uma alocação inicial ou de uma mudança de alocação na faixa, para você fazer essa alocação. Então, isso aí gera um custo em torno de mais de 25% do modelo de negócio de uma empresa. Né? Isso é muito demorado, tá? Porque o órgão regulador ele tem que determinar quais são os serviços, a tecnologia, a arquitetura de rede, os modelos de negócios e ver se isso tudo não vai afetar a concorrência, está de acordo com o interesse público e não vai causar interferência prejudicial. Né? Então, é uma coisa muito lenta, muito demorada essa questão das atribuições. Aí. É uma coisa que tem que ser feita, não vai deixar de ser feita mesmo no mercado de espectro, mas diminuir um pouquinho, em certo sentido, o trabalho do regulador. Outra questão que eu destacaria aqui é a questão da enorme fragmentação das faixas, né? Que decorre desse nosso modelo de atribuição, onde você enrijece essas negociações de mercado e você acaba fragmentando as faixas, tá? Criando, então, problemas de ações coletivas, né? Que economia simplesmente quer dizer que o custo de transação para você resolver um problema na faixa é muito grande, porque você tem que resolver isso com dezenas, às vezes centenas de operadores. Tá? Então, por exemplo, isso aqui é a tabela de atribuição dos Estados Unidos, a do Brasil é muito semelhante. Né? A do Brasil você tem cerca de 500 faixas com 28 serviços, sendo que dessas 500 faixas, mais de 350, você tem mais de 2 serviços e mais de 100, mais de 3 serviços. Então, também, nas palavras de um presidente de uma empresa, uma época, né, é quase uma pintura impressionista, né, essas tabelas de alocação aqui, que geram um custo de transação muito grande quando você quer redesenhar, né, fazer o refarm. Bom, então, assim, aí entra essa questão da propriedade, né, gente? Eu coloquei esses sujeitos aqui.
está na ordem, né? É o Dempsey, o Ronald Coase, que tem um artigo de 1959, um artigo seminal sobre essa questão, chamado The Federal Communications Commission, onde ele fala que o espectro devia ser um mercado e não uma concessão pública, né? Ele fala, tudo bem, o espectro é um bem escasso, mas quase todo bem é escasso. Seria como você criar uma Federal Land Commission para que vai dar concessão da terra, porque e tal. Então, isso é uma coisa muito inefetiva. Ele falava que o espectro, claro que tem diferenças, né, de terra e do espectro, não estou dizendo que é a mesma coisa, mas ele já defendia essa ideia desde 1959, para vocês terem uma ideia, tá? Qual é a ideia? É de que quando você incorpora o preço das faixas dentro de um sistema de mercado mais livre, você tem a medida mais precisa dos custos daquilo ali. E aí você, digamos assim, tem menos atuação, menos lobby e menos decisão, talvez assim, não muito otimizada de um órgão regulador. Por exemplo, a Apple, na década de 90, fez um lobby nos Estados Unidos para conseguir que determinada faixa fosse destinada ao regime de commons. Então, eles argumentam, se ela pudesse ter comprado essa faixa, precificado aquilo ali e internalizado os custos daquele serviço, isso aí seria uma coisa melhor do que fazer um lobby na FCC para conseguir o direcionamento ou aquela destinação para aquela faixa, por exemplo. Tá? Então, isso aí seria uma das vantagens. A outra é que o órgão regulador, dificilmente ele vai ter algumas informações finas e precisas das preferências subjetivas de consumidor, de tendência tecnológica, no momento que a coisa está acontecendo. Né? O mercado um pouco mais sensível. A Anatel ela tem que, claro, regular, ficar de olho no interesse público, impedir muita concentração, esse tipo de coisa. Tá? Mas, então, a ideia é essa, né? Tornar a coisa um pouco mais fluida. Outra ideia, por exemplo, de um autor americano, esse aqui é um professor de Harvard, é criar módulos de propriedade, né? Onde o órgão regulador desenhasse, claro, alguns direitos de propriedade. Quando você cria um mercado, você tem que ter direitos de propriedade. O que eu estou vendendo, o que eu estou comprando, né? Isso é um problema no espectro também, isso nunca foi claramente definido, tá? Então, você pode determinar que um direito de propriedade é a área, outro o tempo, outro a frequência. Isso é o que existe hoje. Mas tem autores que falam que você poderia ter direitos de propriedade muito mais delimitados, né? Ângulo de elevação, azimute, enfim, um monte de coisa. Isso não seria o ideal também, porque quando você cria direitos de propriedade muito específicos, isso aí também pode criar um certo problema que eles chamam de uma tragédia de anti-commons, né? Você tem a tragédia dos commons, onde todo mundo usufrui um bem e ele acaba, né? E a tragédia do anti-commons é quando você tem direitos de propriedade muito restritos, e isso também prejudica o mercado, né? Então, é uma tarefa difícil da agência definir quais são os direitos de propriedade num mercado espectro, tá? Isso aí tem muita literatura, muita discussão, mas também não é claro, tá? Vamos dizer, um certo consenso que existe é que esses direitos deviam ser a área e a frequência que você pode usar, tá? O tempo é uma coisa que está sendo discutida, foi discutida também agora no projeto de lei 345 que está tramitando no Congresso Nacional, sobre a limitação do tempo da autorização de radiofrequência, né? Existe uma certa tendência na literatura de achar que esse tempo tem que ser o máximo possível, ou tem que ser muito cumprido, porque se for pequeno, ele vai gerar desincentivos ao investimento, tá? E você pode cair num certo problema. Então, você pega países como a Nova Zelândia, por exemplo, que também é um país bem liberal quando diz respeito ao espectro. Em 89, eles fizeram uma licitação onde eles teriam o direito de uso da radiofrequência até 2010. Quando chegou em 2003, 2002, eles renovar as autorizações por um prazo mais longo ainda por meio de um pagamento, porque eles viram que isso ia dar problema e pode dar problemas até semelhante à questão da concessão. Você vai chegando perto do final, se ninguém tiver interesse ou as condições não forem boas, ninguém vai querer aquilo, existe um certo risco. Tá? Bom, então você tem duas possibilidades para criar um mercado. Ou você privatiza o espectro, ou você deixa o espectro como bem público, mas cria, digamos assim, outros direitos de propriedade, né? Que em direito eles são chamados de direitos reais. Tá? Eu acho que a situação hoje no Brasil e no mundo, ainda pelo menos pelo que a gente vê hoje, seria o ideal seria manter ainda como bem público. Tá? Não que isso impeça de determinada faixa, até como experimentação, você privatizar e ver o que acontece. Mas acho que o ideal seria manter como bem público e criar direitos reais em cima daquele direito de propriedade subsidiários, como se fosse. Tá? É como, por exemplo, num contrato de usufruto. Você tem aquele cara que é o proprietário e o cara que usufrui. Mas isso é um direito real, direito de propriedade. Não é uma mera concessão, um mero contrato administrativo. É uma coisa mais forte. Tá? Por que isso? Porque isso dá mais segurança jurídica para o cara investir a longo prazo, menos risco de a faixa ser tomada dele, enfim. Tá? É claro que no espectro, o órgão regulador ele tem prerrogativa de, em nome do interesse público, retomar a faixa, né?
Mas quando você dá direitos reais ou direito de propriedade, isso é menos, representa um risco menor. Tá? Então, gente, o espectro ele é um bem público, só que essa questão de bem público e bem privado, apesar de ser necessária e razoavelmente justificada, ela está ficando mais com uma fronteira menos visível, menos clara. Tá? Quer dizer, os bens públicos eles são cada vez mais objetos de relações econômicas, vão chegando perto de um caráter privatístico, porque não basta mais a propriedade pública nua, dizer que o Estado é proprietário, que isso vai resolver, pelo contrário. Né? E os bens privados têm sempre um tratamento que os aproxima da função social. Né? Então, por exemplo, função social, meio ambiente, fins urbanísticos, etc. Então, isso aí, essa questão de ser um bem público não quer dizer que você não possa alocar direitos de propriedade e deixar que, com que as empresas negociem entre elas, com determinados condicionamentos, etc. Tá? Então, essa aí seria a ideia. Bom, isso aqui eu vou pular, que já estamos mais no final. Isso aqui é uma visão do professor Floriano que eu acho interessante. Tá? Porque hoje o que acontece? Você tem uma visão, você tem uma, na legislação brasileira, uma visão tripartite de bens públicos. Só tem três tipos. E isso é muito, muito limitador do que você pode fazer com esses bens. Isso não cumpre uma função social, não funcionaliza o bem. Tá? Então, ele fala que existem vários critérios de classificação de bens públicos, isso poderia ser feito por uma legislação. Hoje é o Código Civil que define quais são os tipos de bem público, tá? Mas isso pode ser ampliado, pode ser flexibilizado, de acordo com esses critérios aí. Tá? Então, requisitos exigidos para o particular lançar mão da utilidade, qual o grau de rivalidade, qual o tipo de finalidade pública, rentabilidade, enfim. Tá? São critérios que você pode utilizar aí. Aqui seria como a legislação poderia tratar esse tipo de concessão. Que concessão é essa que você dá para uma empresa e ela pode negociar radiofrequência para outra, que pode negociar para outra, com quase um direito de propriedade. Tá? Então, uma solução seria utilizar esse instituto do bem dominical com uso e transformar ela numa concessão de uso de bem público, com eficácia real, tá, gente? Então, isso aqui é um termo técnico, mas o fato é que isso é possível do ponto de vista legal, pelo menos na minha visão. Tá? Então, resumindo, tá, gente, o tempo está acabando também. Então, aqui tem algumas possíveis propostas que você poderia ter, tanto a nível legislativo quanto a nível também aqui, talvez, regulatório, para o espectro. Então, por exemplo, primeiro, essa questão de classificar como bem dominical, que é um dos tipos de bem público hoje, e criar essas concessões de uso de bem público com eficácia real. Tá? Não tentar estabelecer direitos de propriedade muito detalhados, porque isso gera uma tragédia, então, de anti-commons, que pode dar errado, né? Maior desvinculação entre frequência e serviço, né, isso é uma coisa clássica, a União Europeia está recomendando que se faça isso também, tá? Chamada multidestinação. Regulação mais firme de equipamentos receptores além de emissores. Tá? Isso aqui vai naquela linha de que, quando você fala de propriedade, muitas vezes a gente foca nas maneiras de defender aquela propriedade, o direito de exclusão, o direito de não interferência prejudicial no caso do espectro. Mas a propriedade você tem que ver qual é a finalidade dela, que é a maximização do uso, a eficiência, etc. e tal, tá? Quando a gente simplesmente fala que não pode ter interferência prejudicial, você está muitas vezes prejudicando um cara que tem um equipamento emissor com potência alta, mas não pune aquele cara que está obsoleto, que tem um equipamento receptor ruim, e ele simplesmente está sendo interferido porque ele tem um equipamento de 20 anos atrás, 30 anos atrás. Né? Se ele tivesse um equipamento um pouquinho melhor, talvez ele não sofresse aquela interferência. Aí você pune o cara que está maximizando o uso, talvez. Né? Evitar fragmentação excessiva da faixa, tá? Porque isso aí gera aquele problema de ação coletiva. Né? Enfim, eu acho que meu tempo está acabando. Tá? Então, aqui tem algumas propostas aí, mas a ideia final, tá, gente, seria essa, a de você tornar mais flexível esse mercado de espectro, alocando o direito de propriedade, que daria mais segurança jurídica. Tá? O projeto de lei da Câmara dos Deputados, de certa forma, ele já flexibiliza um pouco o espectro, a Anatel com certeza vai ter muito trabalho para fazer. Isso aqui talvez fosse um passo além, né? Um passo além, que eu acho que estaria em consonância, digamos assim, com certos ordenamentos jurídicos aí. Por exemplo, a lei espanhola, tá? Que tem alguns dispositivos também que flexibilizam isso aí, permitem, por exemplo, fatiamento, você vender uma faixa separada, enfim, para um outro serviço, né? Então, ela dá uma flexibilização muito grande. Tá? Bom, obrigado, é isso.